Fala galera do YouTube, vou ensinar pra vocês como tira esse som. Já soltei ele aqui, deixei mais fácil, que ele, às vezes ele dá uma agarradinha. E como tirar essa máscara aqui. Eu vou ter que precisar mexer nesse botão aqui que tem ele gira em falso. Já peguei alguns focos assim. E vou ensinar como é que tira essa frente. Primeiramente, para não evitar de quebrar, você pode puxar esse aqui, ó, ele é só encaixado. Tira ele. O som você vai ter que encaixar, ó, assim, aqui a pontinha, dá uma, ó, você vai encaixar aqui, virar, puxa um lado, do outro encaixa, vira, e ele vai sair a ponta, tá? Ó, tirou aqui, dá uma baixadinha nele. Tô fazendo com a mão aqui, filmando com o celular como sempre. Aí vai tirar os chicotezinhos. Muito cuidado na hora de tirar o chicote. Tem que ver se o cara, se for o som original igual esse, se o cara tem um manual, se o cara tem porque é por senha. Na hora que você desligar ele vai pedir a senha depois, quando ligar de novo, né? Tá. Agora vocês vão tirar aqui por trás, puxando pra frente esses dois botões. Deixa eu melhorar a luz aqui. Acho que você melhorou um pouco. Tá. Deixa eu ajeitar um foco melhor aqui. Ficou muito escuro. Tá. Esses dois botões aqui. Esse e esse. Você vai colocar a mão por trás dele, com um jeitinho aqui, até ele sair. Ó, beleza. Um e o outro. Aí você vai tirar esse conector aqui. Eita. Tudo na hora, galera. Com a mão só aqui. Meio complicado. Deixa eu pausar ele aqui. Vou tirar esses conectores que com a mão tá meio difícil aqui. Pra eu conseguir. Ah, um eu tirei, ó. Vamos ver se eu tiro esse. Pronto, tirei. Bom tirar esse aqui também. Esse sai mais fácil. Bom, eu vou dar uma pausada aqui para tirar esse botão aqui. Aí, galera, ó, onde vocês tiraram aqueles dois botões, né, um aqui e outro aqui, lá no fundo, nossa, não vai dar pra ver. Isso, beleza. Ó, lá no fundo aqui e aqui tem dois parafusos Torx T25, tá? Vou tirar eles agora. Deixa eu encaixar a chave ali. Bom, caiu ali, depois eu acho isso é comum. Chave meio ignorante aqui, mas dá certo. Parafuso Torque T25, parafusinho pequenininho. Pronto, tirei, coloquei ele aqui do lado. Agora que é o macete, ó. Pega aqui, pode destacar a frente de um lado, depois o outro. Tira essa gavetinha dos sons aqui e tá fora. Tá fora. Ela é de encaixe. Muito cuidado na hora de tirar, sem muita ignorância. Ela faz barulho mesmo, mas sem exagero de força. Agora eu vou tirar aqui para arrumar esse botão. Se alguém quiser perguntar como que faz o conserto aqui, dá pra consertar em alguns casos. Se não for a placa que queimou, às vezes costuma quebrar aqui dentro. Eu vou usar uma colinha mesmo aqui, um Super Bond ou uma
araldite, algo desse tipo, né, uma cola epóxi, colar aqui dentro e ficar show de novo, voltar a funcionar, beleza? Aqui para desmontar são 4 parafusos Torx, né? Tirou o chicotezinho também. Normalmente procure deixar, ó, vamos supor, coloquei aqui no máximo do quente. Deixa aqui, grava a posição que tá o cabo aqui e deixa. O outro também, ó, tá aqui, né? Para jogar o ar pro, vamos supor, você deixou na posição para jogar pro para-brisa. Deixa aqui, grava o cabo aqui, aí solta. Aí você sabe que na hora que você for colocar o cabo, você tem que deixar ele nessa mesma posição para evitar de desregular e depois ter que achar de novo. Já aconteceu isso comigo, tá bom? E agora tá ok. Agora você já sabe como tirar o som original do Fox e como tirar essa máscara aí. Valeu!